A Brasil Ride é uma ultramaratona de 7 dias que acontece na Bahia. Uma semana inteira você vivenciando, pensando, respirando bicicleta. Maior ultramaratona de mountain bike do mundo. E eu diria que é uma das mais difíceis e mais técnicas. As provas duram normalmente de 5 horas a 10 horas. Isso, metabolicamente, gera um nível de exigência do corpo e da fisiologia humana altíssima. Então, muito mais do que uma competição de mountain bike, ela é uma experiência de vida. Maior ultramaratona de mountain bike do mundo, do mundo. Qualquer ultramaratona você não pode correr sozinho. É sempre em dupla. No meu caso, eu fui escolhido por um parceiro. Cara grandão, chamado Perrela. Eu falei, cara, esse cara é o cara perfeito para fazer a Brasil Ride comigo. E ele também tinha certeza disso. E aí a gente veio conversando e amadurecendo tudo. Em primeiro lugar na minha vida vem minha família. O quanto de apoio, enquanto eles fazem parte dessa minha aventura que é ser ciclista. Eu vou e volto, eles estão ali me esperando de braço aberto. João, Chico, Maria, Fernanda. A Real tá tomado de ciclista, é um clima, uma energia, e é muito bonito de ver porque você entra no clima. Todo mundo que tá lá e que não pedala, sai com vontade de pedalar. É um orgulho para nós, né? Uma satisfação receber o Rodrigo, que é uma celebridade, uma pessoa pública e é uma pessoa que gosta da bike e pedala. A primeira etapa que nós chamamos de prólogo, é uma prova que a largada é feita em Arraial da Ajuda, é uma prova curta, distância de 20 km, e o prólogo, a característica dele é que a largada acontece em intervalos de 1 em 1 minuto. As duplas são alinhadas a cada 1 minuto e largam para esse percurso. Eu estava muito nervoso, a ponto de o meu batimento cardíaco estar tipo muito alto. Eu estava tão excitado, tão nervoso, eu falei, cara, eu preciso acabar com essa excitação, velho. Eu pensei comigo mesmo, vou dar uma porrada aqui agora, vou acelerar, vou botar o coração na boca e vou acabar com isso agora. Vambora. Na hora que a gente viu os caras, tum, deu uma pancada, cara. Eu falei, cara, o Rodrigo tá ficando louco. A gente coloca também parte do percurso passando pelo centro histórico de Arraial. Tem a igreja de Arraial da Ajuda, a famosa escadaria. Eu vou falar que chega a ser surreal, porque aquela galera toda ali gritando, batendo palma, incentivando. Eu falo que ela é uma escadaria, quem olha assusta, quem tá na bike e tem a técnica para descer gosta, mas você tem que estar focado, porque um deslize ali é tombo. Então tem gente que nem desce, põe a bike nas costas, desce correndo, porque realmente não é uma escadaria simples. Quanto parece, é concentração total. Depois que você desce, né, você faz um cotovelo e sobe a mesma escadaria, só que daí por terra. E aí também, com a energia da galera ali, tudo, é demais. No
prólogo serve para definir o grid de largada do dia seguinte. Eu sempre falo que o prólogo é uma prova que você tem que, uma etapa que você tem que fazer forte para se posicionar bem. Quanto melhor você está posicionado, menos força você vai fazer. Chegamos na subida, depois dessa descida técnica, aí eu dei uma quebrada boa. Aí tirei um pouco o pé, os caras encostaram, passaram a gente foi atrás deles até um certo momento. E aí eles abriram um pouquinho, eles acabaram ganhando a etapa, ganhando o prólogo. Foi uma prova rápida, né? Mas muito forte. Estreia. Foi. Começou. Vambora. Pegar um segundo lugar no prólogo de uma categoria Nelore é muito difícil. Então já veio o primeiro dia, o pódio tão esperado, que eu não imaginava que iria acontecer. E a hora que bateu ali em segundo, eu falei, opa, estamos no caminho, vai ser emocionante daqui pra frente agora. Descansou bem para poder largar bem no dia seguinte, era um dia que largava bem cedo. Falei com o Terrela, vamos botar um ritmo bom, um ritmo rápido, mas ao mesmo tempo confortável e sem a gente exagerar demais. A segunda etapa é a etapa em que nós saímos de Arraial da Ajuda e vamos para o nosso acampamento que fica na cidade de Guaratinga. Uma etapa de 138 quilômetros com 2.300 de altimetria acumulada. Uma prova muito longa. No quilômetro 90 em diante, é só para cima, é só serra. A gente pegou um sol bem forte em algumas serras, isso deu uma minada. A categoria que a gente escolheu participar da Brasil Ride é uma categoria chamada Nelore. Categoria Nelore são atletas acima de 90 quilos. Não significa que você vai chegar lá e você vai encontrar os atletas mal preparados, não. Você vai encontrar atletas grandes, atletas pesados. Mas é uma categoria muito disputada. As poucas duplas que estão ali são duplas muito fortes. Regras a seguir, uma delas é você não pode se distanciar do seu parceiro mais do que 2 minutos, senão você é penalizado. É uma prova que você tem que estar afiado com seu parceiro, tem que estar alinhado. Não adianta você estar andando mais forte querendo andar na frente do cara. Sempre conciliando o treino de bike com o trabalho, com a família. A gente preparou muito o meu corpo e a minha mente para chegar ali. Ele fez uma preparação muito boa. Em nenhum momento eu pensei que eu deveria colocar o desempenho na bicicleta acima das coisas que ele faz na vida pessoal. Uma experiência muito positiva. Ele é sempre bastante preocupado e dedicado. Se encaixou muito bem, porque é preocupante, né? A aventura de estar aqui, você sabe que vai ser difícil. Sem estar preparado, é uma outra história. O trabalho nosso foi literalmente lapidar esse diamante que tinha ali. A gente treinou a parte de suplementação e isso ajudou bastante ele a evoluir. O computador de bordo marcava 45 graus de sol na lata, na cabeça, cara. A gente chegou no final dessa subida fervendo, cara. A cabeça fervia.
fatigando bastante. A gente conseguiu manter uma hidratação boa. Fiz um plano de alimentação e de hidratação muito bem feito. A gente leva a nossa água, a nossa comida, sabendo que no determinado momento eu vou ter um ponto de hidratação para poder repor tudo que eu levei. O Rodrigo falou, estamos chegando ali ao acampamento. Eu falei, tá ficando louco, que acampamento? Primeiro que eu não enxergo de longe. Eu falei, o acampamento tá ali, cara. Ele falou, beleza, então chegamos, vamos acelerar, vamos. E cara, não tava nada chegando. O que que eu tô fazendo aqui? Até aqui, até arrepia. E a hora que a gente passou no pórtico, bicho, tá entregue a etapa 2. Foi demais. A gente concluiu essa prova em 7 horas e 26 minutos, 138 quilômetros. Eu sabia, cara, quando começou aquela descida ali, a gente chegou lá em cima. Eu olhava o acampamento reto. Aí caiu, tá chegando, tá chegando. Falei, ah, véio, vai ter que subir. Desde 90 eu vim falando pra ele, falei, acho que é a última subida essa aqui. Eu não acredito mais em você. Só subiu até agora. Falei, porra, mano, tô sem credibilidade nenhuma. Cadê a perrela? Só o que me faltava. Chegamos na barraca, foi o primeiro encontro do Rodrigo com a barraca, acho que ele nem... Achou que ia ter o quê? Um hotel de 5 estrelas aqui no meio do nada, mas... As barracas, elas ficam no meio de uma fazenda, né? É uma fazenda que não tem nada e a equipe da Brasil Ride leva uma logística pra lá. Grande desafio é, são todos os fornecedores, tudo que envolve. Trazer tudo isso pra cá. Não tem... internet lá, não tem energia elétrica, não tem água, não tem saneamento básico, tudo isso nós acabamos construindo pelo evento. Chegamos em Guaratinga! Epa! A gente fez um segundo lugar na etapa e continuamos com o segundo lugar na geral da categoria. Terceira etapa, são 58 quilômetros. Hoje é uma etapa mais curta, mas a gente vai passar pela temida 7 curvas. Ali era andar já mudando um pouco a cabeça, já era andar um pouco mais focado ali para buscar os primeiros. E nela nós temos a famosa subida das 7 voltas. É um morro lá, que ele tem um pouco mais de 2 quilômetros, e é chamado de 7 voltas, porque ele faz um zigue-zague, vai batendo 7 vezes. Ele é imponente, né? Quando a gente chega na base dele, olha para ele e vê que vai ter que encarar aquilo ali, realmente é muito dura. Pouquíssimos atletas conseguem zerar esse morro. A gente fala zerar, é quando o atleta consegue subir sem, em momento algum, pôr o pé no chão. Então nós subimos um pedaço, e já falei pro Rodrigo, cara, vamos desmontar da bike aqui. Desmontar da bike é sair da bicicleta e começar a empurrar. Eu acho que 95% da prova empurra a serra inteira. Cara, olhei pra trás e vi o Rodrigo
girando mais devagar, olhando para baixo, achou que tivesse quebrado o pedal. Fui em direção ao ponto de apoio, com todo cuidado para não cair o pedal. Não era o pedal que estava quebrado, era o pé de vela. É muito difícil de cair. Cara, eu falei, Perrela, vamos ver o que, que vai dar. A gente ficou em segundo colocado na etapa e segundo colocado de novo na geral da categoria. Duro, velho. Faltando 18 quilômetros, estourou o pedal da bicicleta. Praticamente só com a perna direita. Valeu, mano. Valeu, até de noite, Pepinha. Faz um pouco. O que você fez no meu pé de vela, velho? Ah. Estragou? Não, tem que sabotar, velho. Tá muito fácil. O cara tá me sabotando. Tá muito cara. Fácil. Ó, esse é o seu Chico, o Chico e seus Chiquinhos. Que cuidam das bikes aí, ó. Chico aqui. Embuchamento do pé de vela. Vamos meter um pé de vela novo aqui, com um pedal também. E deixar a bike preparada para amanhã. Agora eles estão tentando dar um jeito. Lá chegou uma canão dele quebrada. Tô tentando achar o cara para comprar da canão dele dessa. E a bicicleta do Rodrigo é uma bicicleta específica, onde não serve qualquer pé de vela. E aí apareceu um anjo lá, tinha com uma bicicleta inteira, igualzinha a dele, tirou o pé de vela. Os caras terminaram de montar lá, que deu tudo certo, era, sei lá, umas 3 e pouco da manhã. Tua bike tá pronta. Falei, caraca. O pessoal ficou aqui ontem horas e horas tentando achar, pegou um peça emprestada da bike, mas tá resolvido, agora vai correr. Achei que não ia correr o carro. Cadê minhas garrafas, Berrela? Lavadinha aí, ó. Onde? Filhão, você dá mais trabalho que porco sorto, velho. Dá mais. Vai que abre o sol, né? Quarta etapa que nós chamamos de etapa rainha, por ser considerada a mais difícil da prova. Essa etapa não é a mais longa, mas é a mais difícil por conta da altimetria. É uma etapa de 103 km com quase 2.400 de altimetria. Muito barro, o equipamento o tempo inteiro dando problema por conta da água, por conta do barro, por conta da areia. Você tinha que parar, limpar a corrente, botar óleo para tentar voltar o equipamento ao normal. A gente passava por uma serra nova, que se chamava Serra do Cariri. Fui ali queimando muita energia, já pensei, falei, cara, isso vai dar ruim daqui a pouco. Aí eu vi que ele deu uma quebrada, tinha descido da bicicleta, estava empurrando. Falei, Rodrigo, não dá mais, velho. Aí ele falou, dá sua bicicleta aqui que eu vou empurrar. Falei, ah, não é pra já, meu, pode levar. Aí me saindo um cara do mato, eu falei, cara, o cara vai tirar uma foto agora, o cara empurrando as duas bikes, era o que faltava, né? Tomando bastante água, e aí, respirei fundo, falei, agora vai. Dando trabalho hoje, quebrou no meio da serra. Uma quebradinha na serra, velho. O cara subiu com as duas bikes, velho. Acho que sei lá, 1,5 km. Tinha que tirar uma casquinha hoje, velho. Deu um trabalhinho. Obrigado, também tá me trazendo até aqui. Uma das cenas são mais marcantes, que a gente vê muito aqui na prova, é o trabalho em equipe, né? A solidariedade, o trabalho em equipe entre eles. Uma dupla ajudando a outra. E aí a gente chegou, cara, em uma das vilas, num lugar bem distante, assim. Rodrigo passando, a galera chamando pelo nome, parando no ponto de apoio, a galera indo pra cima dele. Queria retribuir de alguma forma, eu tava numa competição, não conseguia parar, não conseguia dar atenção. Né, deu uma esquivada ali, falei, Rodrigo, vambora, cara.
nessa etapa 4, a gente fez segundo também na etapa e continuamos com a segunda colocação na geral da categoria, né? Rapaz, etapa rainha assusta muito! Detalhe, hein? Passei a lista pra ele 8 vezes. Você pegou a lista? Não, não, não. Aí, a última vez foi. Pergunta o que ele trouxe. Nada. Me chamou pra pedalar, não foi pra tomar banho. Cara, esses dias de convivência com o Rodrigo ali só foi pra entender um pouco mais quem ele era. Ele falou que eu dava mais trabalho que porco sorto. O cara não levou shampoo e não levou sabonete. Veio falar do meu sabonete líquido ainda. Eu falei, que te salvou, né, bichão? Eu acho que eu ganhei realmente um irmão pra vida, assim, porque a energia bateu muito, assim. É inevitável você falar que não está cansado. Eu vou falar da Dani, que todas as etapas recebeu a gente, recuperou nosso corpo com massagem, com incentivo, com troca de ideia. Bom dia, bora tomar um café. Então acho que vale a pena a gente controlar um pouco até o KM50, que tá o segundo ponto de apoio. E depois, velho, vamos chegar a 50 por hora de média, velho. O combinado era, não vamos arriscar pra manter a segunda posição, beleza? Beleza, ô, vamos segurar nas descidas, tal, tal, tal. Mano, eu tava bicicleta, achava que era bicicleta de downhill. Eu mergulhava em todos. Tudo cheio de lama, não tinha onde passar, ele passava na grama. É que eu vejo a descida e eu faço ui! Depois do raid, eu aposento. Um dos poucos eventos do mundo que eu conheço que tem essa interação tão grande dos amadores com os profissionais de uma forma tão simples, vamos dizer assim, né? Nossas barracas estavam ali na nata, né, do ciclismo, né? Cara, meu, campeão europeu na nossa frente, o campeão mundial não sei do lado e, cara, um aprendizado assim, são poucas palavras que os caras falam que você absorve, cara, é um aprendizado gigante, assim, sabe? Bora pra praia agora, né? Bora, né? Então mergulho, galera. Vamos? Demorar umas 7 horinhas pro mergulho, mas vamos dar um mergulho. 141 quilômetros, esse um conta, tá? Acho que a volta é só descida, né? Muito pelo contrário, é uma etapa duríssima também. A gente voltava de Guaratinga para Real da Ajuda, a gente voltava das montanhas para a praia. Mais ou menos 2 mil metros de altimetria. Inclusive, esse ano, essa etapa ela foi a mais longa de toda a história da Brasil Ride. A gente tá dando uma segurada, tá muito quente, tem muita quilometragem pela frente ainda. E ver o que vai acontecer. Aí nesse dia, na volta, eu falei, cara, eu vou botar na frente. Aí o Perrela veio do meu lado e falou, cara, tá muito forte. Falei, segura, porque não é aqui que começa. Segura, porque tem prova pela frente ainda. Aí vem um pouco da experiência do cara, né? Ele sabia que a gente ia ter ali 2 horas, 2 horas e meia de plano. Se eu tivesse com aquele ritmo o tempo inteiro, a gente poderia quebrar. O ritmo, veio um monte de gente na nossa roda. A gente levou todo mundo até a Real no vácuo. Então pegamos um trecho de single track bem bacana assim, só que, cara, a gente já tava muito cansado, né? Então os reflexos já não são mais os mesmos. A gente finalizou essa etapa da Brasil Ride, que foi a quinta etapa, em 7 horas e 44 minutos. Segundo colocado na etapa e segundo colocado na geral da categoria também. Chegamos aí, fomos pro tradicional banho de mar, né? Estamos no mar, descarregou tudo, tirou toda aquela tensão assim, para poder correr ainda mais 2 dias.
Ô, Perrela, aqui o meu negócio tá travando, cara, ó. Dá uma olhinha aí, tem uma ali. Essa largada era 1 da tarde, a gente chegou meio-dia pra conseguir uma posição boa de largada, pra largar na frente. Chegamos mais cedo, ficamos ali torrando no sol, hidratando e, puf, largamos. Largou, o Perrela botou um passo, cara, forte. O GCO é uma modalidade que seria o GCO olímpico. É uma etapa de cross-country para a gente promover os atletas brasileiros que estão disputando posições para os Jogos Olímpicos. Então é um circuito de 8 quilômetros em que os atletas eles dão voltas. Eles têm que dar 4 voltas nesse circuito. Então, o tanto de volta que o líder da prova desse era o máximo que nós podíamos fazer dentro do tempo dele. O tempo, por exemplo, do primeiro colocado da elite foi 1h13. Você tem que entrar nas voltas antes de 1h13. É o único dia na Brasil Ride que você pode se afastar do seu parceiro. Você não precisa completar junto com ele. Entrei na chegada, quando eu vi, eu consegui entrar na quarta volta. Né? Torcendo pro Perrela passar na quarta volta, entrar na quarta volta. Mas eu fiquei muito feliz de ter feito as 4 voltas ali, de ter provado pra mim que eu conseguia, velho. Depois que ele passou, eu passei na tela do meu GPS. Tava que eu tava dentro do meu tempo pra abrir a quarta volta e... Eu não abri a quarta volta. Acabamos deixando pra lá, fomos os campeões da etapa. Foi demais. Foi o primeiro dia que a gente ganhou uma etapa, a gente ficou em primeiro lugar. Mas aí a gente continuou em segundo lugar na geral da categoria. Última etapa, Brasil Ride 2021, dói tudo, tá acabando, 50 km, 46 km, pouca altimetria, mas muita trilha, a gente vai entrar pro meio da mata e no meio da mata, com essa chuva, vai ter bastante barro, então hoje é tomar bastante cuidado para não machucar, para não quebrar o equipamento, para chegar inteiro e concluir essa etapa da vida. Sétima e última etapa, quando finaliza a prova, é uma etapa mais curta, uma etapa de 43 km, percurso relativamente plano, tem poucas subidas, muito single track. Então eles vão andar muito dentro de Mata Atlântica, dentro da mata aqui que está na costa de Arraial da Ajuda. Rodrigo, agora a gente tá na sétima etapa, vamos andar firme, mas não vamos pôr nada a perder agora, pelo amor de Deus. Vamos passar lá e pegar a medalha de finish. E vamos segurar a segunda colocação. Pegamos muito trecho de trilha, a gente gosta muito de andar em trilha. O Rodrigo anda muito bem, toca muito bem a bicicleta em trilha e foi embora. Olha que passou no pórtico, que deu a bandeirada. Aí vem a emoção total da prova. Foi muito merecido. Então, parabéns por toda a jornada e pela forma como ele encarou esse desafio. Esse era o objetivo, finalizar uma Brasil Ride com a medalha de ficha. Valeu! Uma das primeiras pessoas que falou comigo ali nesse momento foi a Fernanda. Te amo, amor. Tinha gente comigo nessa prova.
a Fernanda, o João, o Francisco, a Maria. Quando me faltava força, eu olhava para aquilo ali, eu pensava que eu não estava ali só por mim, eu estava ali por eles também. Foram dias memoráveis aí, que só fortaleceu tudo isso que a gente viveu, fortaleceu para a vida, assim, porque foi demais, cara. E assim, vai ser difícil fazer outra prova de etapas sem o PRL, sem esse porco sorto que me dá tanto trabalho. São momentos incríveis, assim, que a gente vai levar pro resto da vida.